E aí, galera do Kawai, muita gente aí veio pedir vídeos a mim novamente sobre a minha plantação, né, de mudas. Aí eu vou fazer um vídeo aqui pra vocês. Olha o pôr do sol, galera, aqui, ó. Essas aqui são as minhas mudas de caju, como elas estão bonitas já, ó. Prontas pra ir pro chão, aqui de manga, ó. Já tá super forte. Outras de caju. Esse daqui, pessoal, aquele tronco de siriguela, ó. E de cajarana. Isso aqui é embucajá, ó. Olha aí como ele tá, ó. Pé de siriguela. Que é a mesma família do cajá. Tá forte, já pra ir pro chão também. Isso aqui é graviola. Ali graviola, graviola. Os pezinhos ali de graviola. Esse aqui é embucajá. E esse daqui é de acerola que eu achei ali, ó. Se você tiver um pé de acerola assim do vizinho e tal, e se ele não limpar muito, for de quintal, e tiver algumas mudas lá, pessoal, vocês pega e planta num jarrinho que vai dar um pé enorme de acerola. Você pode plantar na praça, no parque. Ou no seu condomínio, né? É isso. Bede, venha pra cá agora. Vá, entre. Pra dentro as duas. Bora.